Hoje eu vou construir um navio gigante de papelão. Eu já encomendei todas as peças e bora montar. Okay, let's go. E esse ficou o nosso barco gigante. O nome dele é Marliso e é um barco muito famoso em São Nicolau. E galera, ligeiramente não vou precisar dele, por isso quem quiser o barco, deixa seu like, se inscreve no canal e ativa aqui o link dos comentários. Fui!